Eu sou muito grata, em primeiro lugar, a Deus por ter me permitido encontrar aquilo que eu buscava. Esse grupo maravilhoso que eu conheci através do curso do CTBR na Igreja Luterana Renovada e que me acrescentou tanto. E eu estava buscando por isso há algum tempo, quando percebi que eu precisava melhorar o meu pilar espiritual. Eu sou muito grata. Busquei e encontrei. Comecei a fazer o curso e o pastor William ministrando e tal, eu me surpreendi porque foi um tempo muito precioso, foi um tempo maravilhoso, especialmente quando ele falou sobre o Espírito Santo, porque é um assunto muito denso, é um assunto que leva a gente a ter prazer em querer conhecer mais Jesus, né? Temos aqui um nome que, além de formando, ele já é pós-graduado no CTBR. É o Edevaldo de Ben Alexandre. Eu já tenho uma pós-graduação no CTBR. Esse homem tem que estar escrito. Procura apresentar-te diante de Deus aprovado, como obreiro que não tem do que se envergonhar e que maneja bem a palavra da verdade. Nós estamos diante de um chamado. Então, diante de um chamado, quem pode nos aprovar ou reprovar é Deus. Só que Deus, ele nos dá todas as ferramentas, tudo o que precisamos para sermos um obreiro aprovado. E nesse um ano, amados, eu sei que para alguns nem tanto, mas para outros um pouco mais, lutas, dificuldades para conseguir concluir um ano de estudo. Todas as segundas-feiras, às vezes com frio, chuva, cansado, problemas em casa, o trabalho. E eu louvo a Deus pela vida de cada um de vocês aqui nessa noite. E a palavra de Deus, ela diz que o obreiro, além de ser aprovado, ele tem que manejar bem a palavra da verdade. Vocês tiveram um ano recebendo instrução, aprendendo como lidar com a Bíblia, como estudar a Bíblia. E eu creio que Deus vai fazer uso disso. O Espírito Santo vai fazer uso disso na vida de cada um de vocês, tornando vocês sábios. E na hora que for preciso, Ele vai fazer lembrar cada palavra diante da situação que vocês tiverem para pregarem, ensinarem, ministrarem na vida de alguma pessoa. O Espírito Santo de Deus vai fazê-los lembrar de cada palavra, para que ali vocês estejam ministrando e compartilhando aquilo que Deus colocou no coração de vocês. Amados, eu em particular fico muito feliz, porque para mim é uma honra poder ensinar. Importante para nós, porque nós conhecemos a Bíblia de uma outra forma, e ali pessoalmente eu percebi o quanto eu não sei,
o quanto eu preciso aprender. E com todas as aulas, que meus parabéns ao pastor William, eu aprendi e senti vontade de estudar. Hoje eu sinto necessidade de estudar, porque eu percebi que eu nada sei. Então, assim, não só estudar, mas o amor pela palavra. Eu aprendi muito isso nesse curso com o pastor. Ele despertou, eu senti muito isso, o amor pela palavra. Deus está no controle, que nada que está na palavra, nada que está ali é coisa que não deveria estar. Deus escreveu, iluminou essas pessoas, inspirou profetas e outros autores para que tudo que estivesse na Bíblia fosse atual. Porque se nós fôssemos escrever hoje a Bíblia, não falaríamos nada diferente do que estava, apenas colocaríamos fatos atuais. Uma alegria quando nós percebemos um grupo de pessoas interessados em saber mais da Palavra de Deus. E aí o CTBR, Centro de Treinamento Bíblico Renovação, funciona então na nossa igreja, na Comunidade Evangélica Luterana Renovada, preparando novos líderes, incentivando pessoas a buscarem a sua responsabilidade e o seu chamado em Deus. E principalmente tentando ativar na vida de cada um o amor pelo estudo da Palavra de Deus. E cada formatura do CTBR nós percebemos esse objetivo alcançado, pessoas animadas, pessoas se dispondo na presença de Deus, cada um com o seu dom, cada um com o seu chamado, cada um onde Deus os colocar. Temos a certeza e queremos profetizar sobre essa turma do CTBR, que eles vão ser muito frutíferos para a glória de Deus. Esse é um dia tão especial e eu estou muito feliz de poder compartilhar esse momento especial, tanto para a minha vida como para a vida de todos vocês formandos. Esse gosto de vitória, de poder chegar até aqui, de começar algo e chegar até o final é muito bom. E nós sabemos que nessa trajetória o Senhor esteve conosco, o braço forte do Senhor. Todas as vezes que veio o desânimo, todas as vezes que veio as lutas para nos tirar do foco de estar estudando a Palavra de Deus, o Senhor nos deu a vitória. Eu agradeço de coração e com muita alegria. Deus abençoe a todos.